Fala galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo de PES 2020, mano. E é o seguinte, estamos aqui no nosso querido, maravilhoso MyClub, galera, para buscar uma fera aqui, mano. É o seguinte, vamos fazer hoje, galera, o Pack Open aqui no Portugal, galera, no Portugal aqui, para ver se a gente consegue pegar aí o Cristiano Ronaldo 101, né, mano? O Cristiano Ronaldo aí que todo mundo tá buscando aí. Então o vídeo vai ser em busca do Cristiano Ronaldo 101, né, mano? Tá aí com 97 de overall, velocidade 91, aceleração 91. Mano, dispensa comentário, esse Cristiano Ronaldo, ele é top demais da conta, né, galera? Então vamos lá ver se a gente consegue pegar aí o mito Cristiano Ronaldo. Tem outras feras aqui, Bernardo Silva, Rui Patrício, Bruno Fernandes, tem o Pepe, né? O Pepe, na verdade, né? Pepe é Pepe, né? Depois que a gente invocou com aquele Pepe, a gente fica chamando o Pepe de Pepe. Guerreiro, com overall 90, tem o William e tem o Rubem Dias, que é bastante bugadinho também, muito bom o Rubem Dias, né? Mas a gente quer a fera Cristiano Ronaldo. Vamos ver se ele vai desembarcar aí. Vamos gastar aí 300 moeritas. 300 moeritas. Vamos ver se a gente tem a sorte que a gente teve aí em tirar o Timo Werner. Conseguimos tirar o Timo Werner 3 vezes, mano. Vamos lá, Liga Portuguesa. Liga Portuguesa não, Seleção Portuguesa. Não é o Cristiano Ronaldo, não é o Cristiano Ronaldo, mas é outro bugadinho também, é o Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, também muito bom jogador do Manchester United, tá aí meio atacante, overall 91, Bruno Fernandes. Aí bateu na camisa do Portugal, e aí, seja bem-vindo, Bruno Fernandes, muito bom jogador, galera, beleza? Vamos lá para o nosso outro Pack Open, penúltimo Pack Open. É só 3 Pack Opens, 100% Black Ball. Não é possível, né? Não é possível que não venha um monstro. MyClub na tela. Seleção Portuguesa. Vamos ver quem é. Olha, pé direito. Pé direito nela. Faixinha. Ai, caraca, enganou bonito. Enganou bonito, enganou bonito. É o Pepe, né, mano? Lembrando aí o DR18 Game, né? Pepe é Pepe, né, pai? Tá aí, Pepe, zagueiro, overall 90. Mano, pareceu muito com o Cristiano Ronaldo. Aquele braceletezinho ali, aquela faixazinha ali no pulso. Achei muito, muito mesmo que era o Cristiano Ronaldo. É isso aí, vamos lá pro nosso último Pack Open de Portugal. Não é possível, mas que não vem o Cristiano Ronaldo, cara. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Desembarca Cristiano Ronaldo. MyClub na tela. Seleção Portuguesa. Aí focou no estádio, pé direito nela, não é o Cristiano Ronaldo, pela estátua. Bruno Fernandes de novo. Bruno Fernandes, 2 vezes é o nome da fera. Tá aí, Bruno Fernandes, overall 91. Caraca, mano, 2 Brunos Fernandes. Então, não veio o Cristiano Ronaldo. Vamos lá para nossa segunda tentativa de tirar o monstro, galera. Galera, agora estamos aqui na segunda tentativa aí de buscar o robozão Cristiano Ronaldo. Como assim, Grezano? Segunda tentativa, mano. Aquilo lá era na minha conta secundária, né? Eu aproveitei para entrar lá, pegar as 300 moedas. Agora sim, estou na minha conta primária, galera. Lembrando aí que não tem mais da Alemanha, né? Que tiramos aí 3 Timo Werner. Se você não conferiu o vídeo, eu vou deixar no final desse vídeo aqui. Então vamos lá em busca do robozão, mano. Vai continuar a saga aqui em busca do robozão. Infelizmente, na conta. Felizmente, né, mano? Na conta secundária não veio. Então, isso quer dizer que a sorte está preparada aí, tá guardada para a conta principal, galera. Então, vamos lá. Portugal em busca do Cristiano Ronaldo 101, mano. Vamos lá, desembarca, monstrão. Cristiano Ronaldo, lembrando que eu já tenho um. O meu é 99 de overall, como CA, né? Esse aqui fica 101. Vamos lá, seleção portuguesa. Pé esquerdo nela. Não é. Não é o Cristiano Ronaldo, camisa 5. Quem é esse? Guerreiro! Guerreiro! Aê, MLE! Overall 90, jogador livre de Portugal. Guerreiro, cortesia C. Tá aí a camisa do nosso clube, Graziano Gamer. Beleza, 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 beleza. É, né, mano? Vamos lá pro nosso penúltimo Pack Open. Caraca, mano, que robozão difícil de vir, hein? 101. Esse robozão 101 é complicado, hein? Vamos lá, vamos lá.
pensamento positivo. Seleção Liga Espanhola. Tem luva, como diz a filha do DR. Rui Patrício é o nome do goleiro do Kim. Ai, mano do céu. 375 goleiro no PES 2020, mano. Show de bola, mano. Show de bola. Ai, caraca, mano. Tá aí, Rui Patrício. Vai até o nível 20. Olha lá, merda. Agora sim, vamos lá pra nossa última chance de vir o monstro. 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 Cristiano Ronaldo. My Club na tela. Seleção da Liga Espanhola. Oh, seleção espanhola. Oh, portuguesa. Ah não, mano. É guerreiro de novo, mano. É sacanagem, mano. Guerreiro de novo, mano. Ah não, mano. Dois Bruno, sei lá das quantas. E dois guerreiros, mano. Caraca, a Konami é sacana, mano. Oh, quando a Konami quer judiar, ela judia, mano. Ela judia. Aí, mano. Que bosta, mano. Não veio o Cristiano Ronaldo. Notícia boa que, graças a Deus, eu já tenho o Cristiano Ronaldo, né? Então, não tô 100% triste, né? Mas seria muito bom esse 101 aí, monstrão, pra colocar na Liga Espanhola. No time aí de Portugal, né? Mas infelizmente não deu certo, galera. Então é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, deixa o like, se inscreve se não for inscrito. Lembrando, galera. Lembrando, vou mostrar pra vocês aqui rapidinho. Que no próximo vídeo, eu vou tentar lançar esse vídeo amanhã, terça-feira. No próximo vídeo aí de quarta-feira, vou tentar abrir dois Legends também. Vou fazer o mesmo formato e vamos ver qual Legend que vai vir, galera. Não tenho combinação de olheiro, não tenho combinação. Então, tá aí, mano. 100% Black Ball aí. Desses Legends aqui, só tenho o Imperador Adriano, mano. Então, pode vir Zinho, pode vir Maradona. Como pode vir também Pires, Achavin, Deco, né? E entre outros aí, né, galera? Então, é isso aí. Aguardo vocês aí no próximo vídeo. Forte abraço pra vocês, valeu, falou galera, tamo junto, fui!